In the bad cotton show. Eu não sei fazer isso, estás a brincar ou quê? Vai dar caco. Que dança é essa, meu? Ei, caraca, o cara está... Que é isso? Não, tá bom, já. É toda a música. Essa música do Dragon Ball. Oh. Tô fazendo aquela aqui. Maluk na street. Chico. Shake that. Acabou de sair.